not long ago you got hurt, someone did you wrong. I can see it in your eyes, it's like your fire is gone. Across your face, it is written across your face. If you wanna talk, I'm right here, not gonna leave your side. Just feel free to open up when the moment's right. Across your face, it is written across your face. If you wanna go out, we can go out. Just for one night, but if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Take your pain away, 'cause I hate seeing tears streaming down your face. I know you're strong, won't feel this way for long, no. If you wanna go out, we can go out. We can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side. Princesa, falou aí, Belinha. Oi. Estamos indo pro primeiro dia de aula. Hoje tá um dia até que gostoso, né, filha? Sim. Tá um solzinho. Aí estamos aqui na caminhadinha, Lipinho e papai estão em casa. Daqui a pouco eu vou pra casa pra gente poder fazer as servicinhas, né? E é registrar o nosso primeiro dia de aula da princesa. Manda beijo pras amigas, filha. Pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, hoje começou as aulas da Isabela, né? Voltou às aulas. Hoje foi o primeiro dia de aula dela e ela foi para uma escola nova, né? Esse ano a Isabela tá num horário, né? Também novo para ela, porque o ano passado ela tava à tarde, então esse ano ela tá no período da manhã. Essa semana é período de adaptação, então ela vai se dar num período menor. E aí semana que vem volta, né, se dá no período todo da manhã. Então já começamos aí a nossa rotina, mais a rotina deles, né, das crianças, né, que tá alterando bastante. Porque ela dormia até umas 9h30, 9h40 e hoje agora ela tem que acordar 6 horas da manhã. Então assim, gente, férias, né, acabou. E aí, né, ela ficou bem ansiosa essa noite pra poder ir pra escola, não conseguiu dormir. Nossa, foi bem tenso essa ansiedade dela pra poder estar indo pra escola nova, né? Amiguinhos novos também, então mexe muito, né, ainda mais criança, né? E eu aqui em casa já comecei a fazer algumas coisas, já comecei a lavar roupa, vou agora lavar a loucinha do nosso café, preparar o nosso almoço e vou compartilhando com vocês. Tem algumas novidades que eu também quero compartilhar com vocês. Então é isso, vou pedir pra você que ainda não é inscrito, se inscreva aqui no nosso canal, tá? Quem já é inscrito, dá uma olhadinha pra ver se o sininho tá ativado, já vai deixando aquele like pra não esquecer, pra me motivar a trazer mais conteúdos iguais a estes pra vocês aqui no canal. Me segue lá no Instagram, que é o mesmo nome. Então é isso, minhas amigas, bora compartilhar alguns momentos juntos pra gente poder se inspirar juntos, tá bom? Então bora lá! Are out and you're stumbling.
too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life throws lemons, just call on me. Aqui o banheiro, olha só, tá tudo limpinho. Eu fiz mais aquela higienização de segunda-feira que eu falo pra vocês, o meu banheiro já tava limpo, só dei uma caprichadinha ali no box, né, pra não ficar com o vidro sujo, acumulando a gordura do sabonete. Utilizei esse casa aqui, ó, deixa eu focar aqui pra vocês, utilizei esse casa pra perfumar aqui o banheiro. Nossa, gente, ele tem um perfume muito bom, gosto muito dele. E aí, lavei aqui o vaso, aqui a pia, tá vendo? Olha o brilho, o Cif dá esse brilho, né? Passei um pano, lavei aqui.
Na verdade, o que eu fiz? Eu joguei água e joguei vinagre, gente, porque ele limpa e desinfecta. Então, eu gosto sempre de fazer assim. E aí, tira toda aquela poeirinha. Então, foi isso que eu fiz. O banheiro ficou limpinho, tudo organizado. Eu vou lá fazer o almoço, que já tá dando meio-dia. Temos um pós-almoço aqui na minha cozinha. Graças a Deus, olha, meu esposo já me deu a maior força aqui. Já lavou toda a louça do nosso almoço, já limpou aqui pra minha pia, ó, ele deixa o paninho aqui, já higienizou aqui pra mim, só falta eu secar essa mamadeira da Isabela, tem esse restinho de detergente ali pra mim colocar no dispenser, vou colocar já, até o fogão, gente, ele já limpou aqui pra mim, então tá tranquilo. Aqui eu preciso organizar esses panos, ó, tem esses panos aqui pra me organizar, esse daqui que eu preciso lavar. As roupas que eu estendi hoje de manhã já estão quase secas. Ó, estendi hoje de manhã, mostrei pra vocês, né? Tem esse tapete que eu vou lavar amanhã, aí vai ficar em cima da máquina por enquanto, gente. E aí o chão, eu preciso dar uma limpada aqui no meu chão. Aqui nos armários tá com bastante pó, não dá pra ver. Mas tá com bastante pó. Será que vai dar pra ver? Aqui não deu pra ver, mas aqui acho que vai dar pra ver. Gente, olha só, porque aqui é preto, né? Ó... Vocês conseguiram ver? Quando eu falo que tem muito pó em casa, agora vocês estão acreditando, né? Tem bastante, ó. Então, ó, deu pra ver, né? Que tá com bastante pó. Então, eu vou limpar aqui, limpar meu forninho. Preciso colocar essas frutas aqui, ó, ali, mas eu vou lavar aquela vasilha. Quero modificar aqui, ó. Tem essas coisinhas, quero modificar. E eu quero mostrar pra vocês umas coisinhas que eu tenho aqui, que já tá um tempinho guardado. E eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu compartilhar com vocês esses porta-utensílios aqui. Porta-utensílio, porta-mantimentos e utensílios, né? Tem esse daqui, né? Que é uma lata, ela pintada meio de off-white. Eu achei a coisa mais linda. Esse porta aqui café, eu achei isso aqui uma coisa mais linda, gente, olha só. É um negocinho de alho pra colocar, aí vem esse saleirinho aqui e esse pimenteiro, ó, coisa mais linda. Já fiz essa compra, gente, eu fiz há muito tempo, já tem um bom tempo, demorou muito, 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 muito pra chegar. E até tentei cancelar e não consegui, mas tá aí. Agora eu vou colocar aqui em casa, eu vou organizar, vou fazer algumas modificações, vou compartilhar com vocês, tá bom? Então bora lá organizar aqui que tá precisando. Feel alright.
Já limpei aqui, ó, ficou limpinho, olha só, tá bem brilhoso, tirei todo o pó. Aqui também, ó, micro-ondas eu limpei também, aqui essa parte tava com bastante pó. Aqui também deu uma organizadinha, que tava bagunçado, né, tinha algumas coisinhas que estavam aqui no canto, ó, que eu tirei tudo, então tá tudo ok aqui. Aí aqui, como eu quero fazer algumas modificações que eu falei pra vocês, meninas, eu tirei aqui, passei um belo de um paninho, ó, tá limpo aqui. Aqui, ó, aqui dentro também eu fiz uma organização, limpeza. As canecas eu coloquei pra cá. Os copos do dia a dia ficam nessa fileira, que são esses quatro aqui, ó, que a gente usa. Aqui são os copos que eu, né, as taças que a gente usa pra fazer mesinha posta. E aqui, gente, eu deixo as vitaminas das crianças. Todas as vitaminas deles ficam ali. Inclusive a minha também tava ali, só que eu tirei. Ó, então ficou assim, tudo limpinho. Aqui, ó, eu passei nessa parte de alumínio, eu vou deixar como dica pra vocês, eu tenho passado lustramóveis, porque como aqui, é, querendo ou não, fica muito em cima do fogão, e mesmo com o sugar, gente, acumula, assim, um pouco de gordura, né, ele auxilia, mas ele não elimina gordura dos móveis, né. Então, aqui, se você passa no lustramóveis nesse trilho aqui de alumínio, ele fica mais fácil depois pra você limpar. E as meninas me pediram dica pra falar mais, né, pausado, como que eu faço pra limpar aqui o vidro, né, do meu armário. Gente, aqui é um borrifador com álcool que eu faço, ó, eu borrifo assim, só o álcool. Se tivesse com bastante marca de mão ou gordura, eu borrifaria álcool com detergente, de coco de preferência, mas qualquer detergente neutro também já ajuda. Aí eu utilizo esses papéis aqui, ó, de fritura mesmo, né, sabe, papel toalha, e aí eu vou passando assim, ó, eu passo e aí ele vai tirando toda a sujeira, gente. Se tivesse, né, bem sujo, como eu falei, eu ia usar o detergente, mas como não está, eu só passo assim, ó, e aí ele tira todas as marcas de mão, tudinho. É bem fácil, viu? Mas também é aquilo, né, gente? A gente também não pode deixar acumular. O segredo da casa e da organização é você não deixar acumular. Porque quando você deixa acumular a sujeira, né? Deixar acumular um monte aqui, vai ser mais difícil pra tirar. E você vai precisar de mais tempo. Mas do contrário, ó, tá limpinho. Tá vendo, ó? E ele é um espelho reflector, né? Que ele reflete, olha só. Ele fica super brilhoso. Ó, sem nenhuma marquinha. Vem? Prontinho, seca facinho. Prontinho, o espelho tá limpinho. Pra preencher já esses porta-escondimentos, né? E deixa eu dar uma dica, viu, gente? Eles são ferro galvanizado. Ou seja, eles enferrujam, eles não podem ter contato com água, tá bom? Você não pode lavar, você só pode passar um paninho com álcool. É a única coisa que você pode fazer, porque eles enferrujam, não pode lavar, tá bom? Mesmo com essa tinta, com esse esmalte... O próprio fabricante falou aqui, né, que não pode. Eu dei uma olhadinha também pra saber, porque eu queria lavar. E ele tem aqui, não fala, mas ele tem 2,5 litros. Então, cabe, acho que um pacote de café inteiro aqui. Já higienizei, tá? Agora eu vou colocar aqui o café, vou colocar o sal. A pimenta, eu vou ver se eu vou colocar outro tipo de tempero aqui. Como a gente não usa pimenta aqui em casa, eu vou ver se eu vou colocar uma outra coisa. E aí, eu vou escolher o que eu vou colocar pra quando a gente for usar, né, assim, os dois... Aí eu uso com sabedoria, né? Vou ainda ver. Por enquanto isso aqui vai ficar vazio, tá? E o do alho, eu já higienizei também. E aí eu vou colocar os alhos. Eu vou até mostrar pra vocês onde eu guardo meu alho. E esse aqui veio a calhar, olha só. Eu guardo num potinho, ó. Fica dentro do armário. Que diferença, né, meninas? Então eu guardava aqui e vou começar a guardar aqui. Então bora lá. Peguei aqui esse pacote de café. Achei a embalagem tão bonita, gente. Olha só. Ela ia de zíper. Eu achei bem legal, mas eu não vou usar a embalagem nessa finalidade, que eu vou guardar aqui. Mas achei legal.
were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it... Ó, gente, cabe bastante. Cabe mais um saco se eu quiser colocar, ó. Cabe dois pacotes de café. Então, se eu quiser colocar mais um, cabe. Gostei. Gostei bastante. Ainda mais aqui em casa que a gente toma bastante café. It was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. I'm in love with all your lights and your colors. I'm in love with all your nights. Eu tô aqui mudando, meninas. Eu não sei se assim fica melhor ou se eu coloco as duas latinhas juntas. Ai, Espírito Santo. Como eu falo sempre pra vocês, gente, pra decoração eu sou tão péssima. Ai, Senhor da Glória. Ó, acho que eu vou deixar assim por enquanto. Depois eu mudo qualquer coisa. Comenta aí, meninas. Ou eu deixo assim... Ou eu deixo com o calendário aqui. Ai, é que eu gosto tanto do calendário aqui em cima. Acho que eu já acostumei também, né? Ó. Vocês falam pra mim, tá bom? Deixa eu continuar aqui, senão não vou terminar nunca aqui o serviço. My focus into my heart I cannot lie. Stars made of stars. Vou utilizar essa tábua aqui que eu tenho, que eu comprei pra fazer mesinha aposta. Como eu não tenho bandeja, vou colocar aqui, ó. Tive uma inspiração aqui no Instagram. Então, eu vou pegar essa inspiração que eu acabei de ver e vou montar, gente. Vamos ver se vai dar certo. Vou colocar esse vasinho. Vou colocar aqui. Aí, quando eu for lavar a louça, eu tiro. Mas olha só que fofo. To breathe. Dreams of green and filled with bliss. Life is so much more than this. So where do you go when nothing's like gente, olha só como é que ficou. Coloquei aqui. Não é definitivo, é provisório. Depois eu vou ver se eu vou mudar, porque eu não gostei muito. Queria muito minha garrafa de café aqui. Mas essas latinhas, gente, a gente usa bastante. Tem algumas coisas aqui que a gente usa pro café, né? Então, não sei o que eu faço. Provisoriamente ficou assim. Eu tenho que comprar aqui um vasinho, né? Essa parte aqui. É mais bonitinho, né? Porque eu quero agora começar a deixar essa minha planta ali na minha mesa. Começar a deixar ela ali, né? Tá assim por enquanto, gente. Deixe aí sugestões, porque essa parte aqui eu já não gostei tanto, né? Ficou assim provisório, mas vamos ver. Não consegui pegar nenhuma ideia, nada, pra tentar ver essa parte aqui, que é um suporte pro café, né? É pro meu cantinho do café. Deixem as sugestões, gente. Vamos ver o que a gente vai fazendo. Se eu vou mudando, como é que eu vou colocando depois, tá? All the things I leave behind. I got a new friend in my life that is perfect. And you're no longer on my mind. Sun, warming sun. Gente,
Gente, temos uma cozinha limpa. Passei aqui um belo de um pano no chão. Não precisei lavar porque ele estava bem limpinho, gente. Eu lavei ele ontem, então assim, não precisei lavar. Então, passei um belo de um pano. Primeiro eu varri, né, pra tirar a poeira. E depois eu passei um pano. Aqui, como eu tinha mostrado pra vocês, né? Também, ó, tá tudo limpinho, tudo sem nenhum pó. Aqui tava bem empoeirado. Aqui também, ó, tava com bastante pó. Aí eu passei o pano. Essa parte daqui eu já mostrei pra vocês, né? A pia tá limpinha. E aqui começam as modificações. Gente, olha só, eu voltei o jeito que era. Essa parte aqui. Porque, gente, de verdade, sério, eu não vou conseguir me adaptar. Eu me conhecendo com o calendário baixo, assim, por causa dessa... se não tivesse esses números aqui em cima, sabe? É super tranquilo, mas como tem esses números aqui em cima, tava me dando agonia de olhar e ter aquele número 2 e número 4, sabe, gente? Tava me dando agonia, então eu falei assim, não, acho que esse calendário foi feito pra ficar assim no alto, pra gente poder pegar e ver, assim, somente o que tá aqui na nossa frente, sem ter visão do que tá aqui em cima. Então, gente, eu não me adaptei a ficar com ele assim embaixo nem 20 minutos, eu já fui alterando. Voltei pra onde tava, que é esse lugarzinho aqui. Então, eu limpei, tentei fazer aquelas modificações e voltou o jeito que era. O jeito que eu gosto. O jeito que eu sei que eu vou ficar feliz. Desse jeito aqui eu fiquei feliz, gente. Tá ótimo. Aí aqui tá o dispenser do detergente. Deixei aqui, porque ele é rosinha, gente. Eu sou do mundo rosa, né? Eu gosto. Aí aqui ficou, então, essa parte ficou assim, desse jeitinho. Peguei outra inspiração lá no Instagram, gente. Ai, Instagram ajuda a gente, né? Aí eu coloquei aqui, então ficou assim. Como eu disse pra vocês, eu não tenho tábua. E, na verdade, tábua não, uma bandeja, eu coloquei essa tábua. Mas eu tava vendo assim, funcional mesmo, funcional, seria uma... alguma coisa assim de vidro ou de porcelana branca, de preferência, né? Pra dar um destaque, e aí futuramente, né, quando Deus abençoar, eu vou e eu compro, mas seria o ideal. Mas como esses produtinhos aqui não pode ter contato nenhum com água, aí eu coloquei ele sobre essa tábua aqui que eu comprei faz um tempinho já, que era a finalidade delas, pra usar como mesinha posta. Também não me impede de usar pra mesinha posta, o dia que eu quiser usar, eu coloco ali na mesa, mas hoje ela tá assim. E eu gostei, viu, gente? Comenta aí. Eu gostei. Quero trocar também esse quadrinho. Eu vi um quadrinho numa loja de Xing Ling aqui da minha cidade, tava R$4. Eu me arrependi até hoje, amargamente, de não ter pego. Eles são 3 quadrinhos pequenos, é do jeitinho que eu queria, sabe? Porque eu quero colocar uma prateleira, quero fazer algumas modificações, mas assim, vai ser... Tudo eu falo que é aos pouquinhos, mas ultimamente vai ser assim, um pouquinho mais aos pouquinhos ainda. Mas assim, nada impede da gente sonhar, né? Então aqui ficou assim, ó. Eu amei, tô feliz, gente, gostei, mas aceito sugestões também. Que a gente é um time de amigas e uma dá sugestão pra outra e uma ajuda a outra. Eu gostei, mas tá aberto aí as sugestões pra vocês também me falarem como que ficaria legal, né? Se vocês estivessem aqui, Regina, ficaria legal você colocar em tal lugar, porque estamos abertos a sugestões. Então, ficou assim, ó. Os temperinhos aqui, o porta-utensílios aqui e o alho aqui, tá? Então, ficou assim. O fogão, como eu mostrei pra vocês, o marido que limpou pra mim, graças a Deus, tá tudo limpinho. Coloquei meu paninho de prato. Coloquei esse aqui também, gente. Esse aqui eu uso pra enfeitar, pro dia a dia, né? Ali o tanque tá limpinho, tem os meus sprays, que eu também sou apaixonada por eles. Eu coloco ali, gente, mas é mais é pra enfeitar, viu? Eu uso eles, mas eu gosto deles também pra dar aquela, sabe, aquele toque de decoração também na parte da lavanderia. Futuramente eu quero enfeitar, quero, né, arrumar aquele cantinho, mas por enquanto estamos assim. O lixinho tá aqui, as roupas que eu mostrei pra vocês estão aqui. Aqui tá o balde que eu vou colocar depois ali. Bem a realidade, gente, minha lavanderia se resume a isso, a máquina de lavar de um lado e o tanque do outro. Essa é minha lavanderia, então fica exposto, não tem muito o que eu fazer, né? Se tivesse planejados, assim, né, armários bons, aí, né, ficaria mais fácil. Mas como nós não temos, vamos trabalhar com o que a gente tem. Temos assim, esse tapete, como eu disse pra vocês, ia ficar em cima da máquina, por quê? Porque eu vou lavar ele amanhã, então amanhã eu vou aproveitar e eu vou lavar ele, né, vou ter que... Eu ia lavar hoje, mas não compensa sujar a cozinha
4:30 da tarde pra poder lavar um tapete. Então, eu vou lavar amanhã cedo. Aí, eu levo vocês pra, né, acompanhar em outro vídeo junto comigo. A roupa tá quase seca. Aqui tá tudo limpinho. E essa parte ficou assim, ó. Coloquei a lata de café aqui. Que, com a minha plantinha. Ficou assim, ó. Aí, eu coloquei minha garrafa de café, que eu não sabia onde colocava. Eu queria colocar lá no cantinho do café. Mas, por enquanto, ficou assim. Não ficou muito, né? Muito do jeito que eu queria. Mas, né, a gente vai mudando. Conforme vai passando os dias, os minutos, a gente não sabe, a gente vai mudando. Mas tá assim por enquanto, ó. Tá tudo limpo, a cozinha tá bem organizada. Opa, estourou a luz. Tá bem organizada. Modifiquei aqui em cima, como eu disse pra vocês aquela hora, né? Deixa eu mostrar de novo. Então, ficou assim, ó. Ali, gente, eu coloco ali, porque se não colocar ali, eu vou esquecer o remédio das crianças e o meu. Gente, todo mundo toma vitamina aqui. E, ó, ficou tudo limpinho. Tudo bem ajeitadinho, né? Na medida do possível, a gente vai organizando a casa, vai deixando do jeitinho que a gente sonha. E, aos pouquinhos, a gente vai, né, etapa por etapa, conseguindo, né, ajeitar. Então, tá assim. Tô bem feliz, gente. Só aqui mesmo que me incomodou um pouquinho, mas vamos ver o que eu consigo fazer, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui em casa que eu consiga mudar. E aí, eu vou mostrando pra vocês. E se vocês tiverem sugestões, também tá aberto. Isso, espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Que ele tenha te motivado, que ele tenha te inspirado. A gente vai mudando as coisas, né? E a gente vai falar assim, não, esse jeito não ficou bom. Principalmente a gente, essa parte aqui do calendário. Que eu, definitivamente, eu não ia me acostumar com ele embaixo. Eu falei pra vocês, né? Eu acho que ele foi feito pra ficar assim na parte alta. Pra gente ver só ali os dias. Então, é isso. Espero que vocês tenham, né, gostado desse vídeo que eu fiz com muito carinho pra vocês, pra motivar vocês, né, pra inspirar vocês também a mudar alguma coisinha aí de casa. E assim, a gente sempre tá procurando melhorar o nosso lar, né? Eu sempre falo isso pra vocês aqui no canal. A gente sempre procura melhorar o nosso ambiente, né, onde a gente vive. Né? Sendo com uma limpeza, sendo com algo novo, alguma decoração, qualquer coisa, né? A gente sempre procura tá, né, demonstrando pro nosso lar que a gente ama ele, através de alguma coisinha, né, nem que seja uma pequena coisa. Então, é isso, gente, espero de coração que vocês tenham gostado. Então, deixa muito like, se você não deixou lá no comecinho do vídeo, me segue lá no Instagram, que é o mesmo nome do canal, vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Um super beijo pra quem ficou comigo aqui até o final, obrigado pela presença de cada uma, e até o próximo vídeo. Tchau!